A caminho da NATO, aquela que era a antiga República Jugoslava da Macedónia, assinou perante os 29 Estados-membros da Aliança Atlântica o protocolo de acesso à organização. A cerimónia teve lugar na sede em Bruxelas. O principal obstáculo que impedia a adesão da Macedónia era o nome, motivo de veto da Grécia. A história não acontece por acaso, é preciso fazê-la acontecer. Gostaria de reconhecer e de elogiar a liderança do primeiro-ministro Zaev e do primeiro-ministro Tsipras. Era mais fácil não fazer isto. Mas eles ousaram investir capital político em benefício dos dois povos das duas nações, toda a região e da NATO, como uma família, como uma aliança. Quero felicitar Skopje e Atenas por demonstrarem empenho e coragem em chegar a um acordo sobre a questão do nome. Agora podemos olhar para o futuro. A sua adesão trará mais estabilidade aos Balcãs Ocidentais. Isto é bom para a região e para a segurança euroatlântica. Em breve, a NATO vai ter mais um membro de pleno direito, a Macedónia do Norte, o novo nome da antiga República Jugoslava da Macedónia.